Quem é este que vem em nome do Senhor? Quem é este que reina sobre nós? Quem é este que pula sobre os montes de Israel? Ele é quem domina sobre reis. Aleluia. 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 Ele é o maravilhoso rei. Ele é conselheiro Deus. Oh. Ele é o leão de Israel. Ele é o rei dos reis. Senta mais alto. Quem é o rei que foi coroado? Quem é o rei que nunca nos deixou? Quem é o rei que senta mais alto? Quem é o rei que foi coroado? Quem é o